Right there. All right, guys. 1, 2, 3. Wow. Thank you. Thank you. Thank you very much. Io dai ragazzi, tu che ne sai? Mi spiace io sono a casa. E anch'io, ti chiedo di là. Perché non ti fa? Pô, imagina isso passar aqui. Ah, deixa eu mandar aí, amor, você deve ter que chorar. Aproxima mais. Joga uma para, né? Se for possível.